com a Gleice Ferreira com mais um vídeo. Hoje eu vou fazer uma brincadeira com a minha sogra. Ela tá com esse negócio aqui na boca. Eu vou pedir pra que ela fale uma palavra. Vamos dizer uma palavra, caju. Aí ela vai ter que falar essa palavra. Vamos, fale. Caju. Não dá nada, fazer com os dentes. Tem que ser só com coisa, menina. Assim, com a boca, filho. Ah, era com a boca. Não, com os dentes, não. Assim. Fala. A mulher tá engolindo o mato, velho. Ah, rapaz. Ah, mexinha, tô inocente, não sei tocar essa coisa com a gente. Quase. Toda vez, quando eu quero mais, toda vez você está pronta comigo, tá? Tá linda, meu amor. Tá vencendo, né? Só dela, vê, vê, vê se tá vencendo. Tá vencendo, tá? Tá certo, galera. Deixa o like aí, até a próxima.